Olá, bom dia. Vocês têm essa maravilha em casa? Não tem? Ah, você quer saber o que é isso? Isso se chama pé de graviola. Hoje estou passando aqui para falar sobre a maravilha que é o chá da graviola. Gente, o chá da graviola, ela limpa a sua urina, aquela urina amarela, grossa, sabe? Parecendo que tá cheia de diabetes, cheia de glicose. Isso, ela limpa aquilo ali. Ela limpa as nossas artérias. Além de tudo, ela auxilia no tratamento do câncer. Quem estiver fazendo tratamento de câncer, começar a tomar o chá da folha de graviola, vai começar a melhorar o seu tratamento de câncer, entendeu? Quem está fazendo quimioterapia, radioterapia, ajuda muito, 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 porque ela ajuda simplesmente a revitalizar as células do nosso corpo. Faça um chazinho aí, pega 6 folhinhas dessas aqui, não tem problema se ela tivessem queimada, amarela, não tem, porque os benefícios é o mesmo. Não tem problema nenhum. Você pega 6 folhinhas dessa daqui, faça ali 1 litro de chá e passa a tomar durante o dia para você ver. Não tem contraindicação. Faça aí chá de folha de graviola para vocês verem como ela vai ajudar muito vocês. E vai ajudar até no sono também. Vai melhorar muito o sono. Fica a dica aí para vocês. Se puder me seguir, me segue. Se puder me curtir, me curte. Se puder espalhar esse vídeo para ajudar mais gente, melhor ainda. Bom dia!